Ela é a super saga. Mata todos os seus trabalhos, porém, que para o México. E os atacos de mata, cintamos, soltamos, cintamos, cintamos. Na luta, pelo raio, sua mente, sua mente, toda a vida, a nova vida, a galera super saga. Ela é a super saga. Na luta, o planeta, a galera super saga.